batido o recorde, são 425 nadadores de 50 países, mas sendo uma modalidade tão específica como a natação adaptada, todas as seleções trazem um conjunto de técnicos. É uma prova muito importante porque dá acesso, é a última oportunidade de acesso aos Jogos Paralímpicos, que vai acontecer, como sabem, em Paris. Portanto, a Madeira, mais uma vez, contribuiu e ajudou a Federação Portuguesa de Natação e a Comitê Internacional a trazer até nós mais uma grande prova, potenciando desta forma este grande complexo e contribuindo para o turismo desportivo da Madeira. Em primeiro lugar, eu acho que estes eventos são de importância determinante para a região autónoma. É mais uma inserção da região autónoma naquilo que nós pretendemos, ser uma região cosmopolita, aberta ao mundo e, sobretudo, também aos eventos desportivos. E traz, de facto, também para nós aquilo que é importante, que é a afirmação da natação nas suas diversas modalidades num contexto internacional. E, nesse sentido, queria, em nome do Governo, agradecer à Associação de Natação, ao Avelino, à sua equipa e também à Federação Portuguesa e a todos aqueles que estiveram presentes.